definitely the wickedest thing I've ever heard in my life. Get up, drinks down, don't want y'all spots, your drinks out all over that. Your cheek blouse ain't nothing but a swallow in it anyhow. Still to show off that body, you got it. Fábio, o que tu nos proporcionaste aqui, neste pedaço, foi um momento de elegância e contenção, que é uma coisa rara neste tipo de coisa. Quando nós falamos de talento, às vezes é um bocadinho difícil definir, e este programa também procura, além do talento, procura situações que nos surpreendam e também entretenimento. E o que tu trouxeste aqui foi um momento de entretenimento. Gostei! O meu conselho é, se tu voltares cá, que se calhar tens que arriscar, porque isto para uma vez é capaz de dar, mas para depois, em confronto com outros talentos que nós temos cá, é manifestamente insuficiente. São três sims, passas à próxima fase. Então volta aqui com muito estilo. Está bem? Combinado, Fábio. Parabéns.